Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bora para mais uma aulinha de inglês? Bora lá? Let's go! In, on, debaixo, under, dentro, inside. Em frente, in front of. Atrás, behind. Ao lado de. Next to. Entre. Between. Acima. Above. Abaixo. Below. E aí, gostaram? Deixe nos comentários abaixo que estarei fazendo vídeos só para vocês. E se você sabe alguma frase ou alguma palavra em inglês, deixe nos comentários. Quero ver como vai indo o seu inglês. Into our next session. So long!